já estamos aqui com o Luan Silva, um garoto de 14 anos. Né, Luan, você hoje participou do pré-congresso da UADEC, né, aqui em Candeias. Luan, nós acabamos de acompanhar essa ministração e a gente viu que Deus te usou poderosamente para falar aos adolescentes que estavam aqui. Essa foi uma noite de poder. Né? Como é estar nesse pré-congresso, nessa noite maravilhosa, falando com os adolescentes, assim jovem como você? Olha, Deus ele tem me concedido passar por muitos lugares, mas nem todos os lugares que a gente vai, a gente consegue sentir Deus. Mas aqui hoje, para mim, eu não sei se a igreja subiu ou se o céu desceu, né? Como diz a música, porque Deus ele operou na palavra desde o começo até o final do pré-congresso. Deus operou muito. Amém. Deus é um Deus maravilhoso, não é verdade? Isso aí, Deus, o que Deus faz, o que Deus não tem como explicar. Maravilha. Luan, a gente também da TV Recôncavo acompanha você, todos os seus trabalhos pela Bahia, né? E assim, já passou por algumas vezes, né, na sua cabeça, de largar tudo, parar de cantar, de fazer ministrações, devido à sua limitação, porque você também é deficiente visual. Devido a essa limitação, alguma vez você já pensou em desistir? Na verdade, eu acho que a minha limitação me incentiva a adorar. Que eu uso essa dificuldade não para botar empecilho ou barreira, falar, ah, não vou cantar porque eu não enxergo. Como muita gente faz, ah, hoje eu não vou adorar porque eu estou passando esse problema, ah, hoje eu não vou cantar porque eu estou com dificuldade. Mas eu uso isso em forma de gratidão a Deus, porque eu não enxergo. Mas graças a Ele eu posso sentir que Ele me ama e que eu tenho um ministério e Ele tem um propósito na minha vida. Maravilha. Que Deus te abençoe a sua vida, Luan. E para a gente encerrar essa entrevista, eu quero que você deixe uma mensagem para quem está em casa. Assim, pode ser um jovem que esteja assistindo como você e escute, através da sua mensagem, Deus falar ao coração dele. Eu vou reforçar aquilo que eu já falei hoje na mensagem. O menino que tinha só 5 pães e 2 peixinhos, com o pouco que ele tinha, foi o necessário para alimentar a multidão que estava lá. Quem sabe você esteja em casa assistindo esse vídeo, esteja falando, Deus, eu tenho pouco. Mas o pouco que você tem é o necessário para impactar a sua família, o seu bairro, a sua cidade, consequentemente o seu país. Deus, ele quer usar você através, não começando com muito, mas com pouco. No pouco foste fiel, no muito eu te colocarei. Usa esse pouco como forma de adoração e para impactar muita gente. Amém. Muito obrigado por nos conceder essa entrevista. Um forte abraço e a gente com certeza vai acompanhar outras vezes que você vir aqui em Candeias. Amém, amém. Vamos voltar. Tchau.